O Exército e a PM cumpriram hoje mandados de busca e apreensão em imóveis de militares suspeitos de furtarem 21 armas de um quartel em São Paulo. E quem tem os detalhes é a repórter Sabrina Pires. Boa noite, Sabrina. Luciana, boa noite a você, boa noite a todos. A operação de hoje foi em Jandira, na região metropolitana de São Paulo, e faz parte das buscas das últimas duas metralhadoras que foram furtadas do arsenal de guerra de Barueri, que também fica na região metropolitana da capital paulista. Foram cumpridos mandados de busca e apreensão em dois imóveis ligados a militares que trabalham no quartel e eles são investigados por envolvimento nesse furto. Ao todo, 21 armas foram furtadas entre os dias possivelmente 5 e 8 de setembro. A investigação ainda está sendo feita e essas armas são bem poderosas. Tem o potencial de destruir e de acertar aeronaves, por exemplo. O furto só foi descoberto um mês depois, durante uma investigação, uma olhada ali no quartel, que deveria ser todo dia, mas ali onde essas armas estavam, não estava acontecendo diariamente, conforme o protocolo. A investigação aponta que elas seriam negociadas, essas armas, com facções criminosas do Rio de Janeiro e de São Paulo. E elas foram encontradas, as 19 armas até agora, em São Roque, no interior paulista, e também na capital fluminense. As duas armas que ainda não foram encontradas são as de calibre .50. E até o momento, ninguém foi preso. Voltamos ao estúdio. Sabrina Pires, obrigado por suas informações.